parar de jogar, velho. Esse jogo é bom demais, viu? E bem, eu sei. Sempre que eu falo se espero que ninguém me mate no jogo, sempre isso acontece. É, mano. Sinceramente, eu falho na missão de sobreviver, velho. Eu falho na missão de sobreviver. Pelo amor de Cristo, velho. Pelo amor de Deus.